Uma manhã para agradecer pelo ano que passou. Foi com esse objetivo que a vereadora Michele Collins promoveu nessa terça-feira a reunião solene Manhã com Deus. Esse é o quarto ano consecutivo que ela realiza o evento na Câmara do Recife. A reunião solene foi presidida pelo vereador Alfredo Santana. Ele convidou para compor a mesa o pastor da Assembleia de Deus de Abreu e Lima, Jaime Muniz, a dirigente do Círculo de Oração, Alda Calado, e o cantor Aristeu Moraes. No plenário da Câmara, servidores do Legislativo Municipal se reuniram para a solenidade Manhã com Deus, que há 4 anos é realizada na Casa de José Mariano, por iniciativa da vereadora Michele Collins. A parlamentar explicou que esse é um momento para refletir sobre o ano que passou e agradecer. Preciso agradecer a Deus por tudo. Agradecer porque esse ano aqui nós votamos muitas leis, muitos projetos, né, que beneficiaram o povo. Esse ano também foi um ano de eleições, né, nós tivemos grandes vitórias. Eu, por exemplo, tive a honra, né, de ser eleita vereadora número 1 do Recife, com 15.357 votos. Eu fiz uma pesquisa e das mulheres brasileiras do Brasil afora, só tem três capitais, né, onde tiveram mulheres mais votadas. E proporcionalmente eu fui a mulher mais votada do Brasil. Então isso aí é motivo de agradecer a Deus. E é isso que eu tenho feito aqui nessa casa, honrado. Muitos não querem, muitos não gostam, né? Eu recebi ontem algumas falas de pessoas que não concordam, né? Mas não tem problema. O que importa é o nome do Senhor ser glorificado. A filha da vereadora, Lorraine Collins, fez um discurso emocionado e em seguida cantou. Te agradeço por me libertar e salvar. Em meu lugar te agradeço, Jesus, te agradeço. Eu te agradeço, te agradeço. Alda Calado citou um versículo do Salmo 125. E quem é que te fortalece? É o Senhor. E por ele ser o teu Senhor, ele faz uma referência à tua vida, te dizendo que tu serás como um monte de Sião. Pode vir o que vier, mas você permanece firme. Como você atravessou esse ano de 2016, firme no Senhor, 2017. Se o Senhor não te chamar para a sua glória, nem ele vir buscar a sua igreja, você vai permanecer firme. Amém? Que Deus abençoe a tua vida, que Deus abençoe a tua família. E vamos continuar orando, vamos continuar batendo na porta do céu, porque Deus tem vitória para a tua vida e a minha vida. E Deus, através da sua palavra, ele se compromete comigo e contigo, dizendo que ele vai estar em volta do seu povo. Aleluia! Pode se alegrar no Senhor, pode jubilar, a luta vai vir, a dificuldade vai vir, mas o Senhor está presente todos os dias, todos os momentos. Que alguém queira ou que alguém não queira, você já é dele, você já pertence a ele, e a vitória é certa, porque o Senhor é bom e é fiel. Amém? E por se tratar de dirigente de círculo de oração, não poderia deixar de convidar, não é, missionária? Para que todos possam estar ali comigo, todas as terça-feiras, no círculo de oração, ali na congregação em Caetés 3, né? Dirijo o trabalho do Senhor ali, na liderança, não é? Daquela congregação está o pastor Marculino, e o nosso pastor presidente é o pastor Roberto José, e a sua esposa, irmã Iraci, nossa coordenadora estadual, e estamos ali fazendo o trabalho do Senhor, orando por todos, e sabemos que a vitória no nome do Senhor é certa. Quem pode dizer amém? A cantora Milka Tavares também se apresentou durante a solenidade. Antes que eu viesse a existir, traçaste um plano lindo para mim, a glória dele, aleluia. Quiseste me usar para o teu louvor.
contemplar. E em teu nome, gente, a libertar. Oh, quiseste me usar para o teu louvor. O deputado Clayton Collins, marido da vereadora, fez um discurso pedindo paz e deixou uma mensagem para reflexão. Temam e adorem o Senhor. 9. Pois ele falou e tudo se fez. Ele mandou e logo tudo apareceu. O Senhor desfaz o conselho das nações, anula os intentos dos povos. O conselho do Senhor permanece para sempre. E os intentos do seu coração por todas as gerações. Bem-aventurada é a nação cujo Deus é o Senhor, o povo que ele escolheu para a sua herança. E aqui eu tenho certeza que aqueles que temem ao Senhor, que se dobram, que se reconhecem, é essa nação, é esse que ele escolheu. E eu venho aqui hoje tranquilo, com a garantia que também eu sou um escolhido do Senhor. E creio que cada um de vocês aqui é também. Então, a ele seja honra, glória, louvor e adoração. Amém? Em seguida, o deputado e a filha Lohaine cantaram juntos. Quem é este que tem todo o poder na terra, céu e mar? Que sopra contra o vento e faz o mar se acalmar. Quem é este que o inferno todo tem obedecer, e Baal e seus profetas ele expulsa e faz correr. Ele fala com trovão, ele põe o sol na mão, e a morte diante dele ela tem que se curvar. Se estiver na sepultura, ele faz ressuscitar. Também se apresentaram cantando Duda Pinheiro e Aristeu Moraes. Ó Pai, e mesmo se eu fracassar, eu sei que me amas, por isso não vou desistir. Eu vou até o fim, meu Pai. A cada passo meu, a solidão bem do meu lado me acompanhava. Não tendo a razão para seguir na longa estrada, até que pela fé eu encontrei Jesus, eu encontrei. O pastor Erivandro Costa, presidente do Seminário Batista Nacional, fez a oração de encerramento. Pai, muito obrigado. Obrigado por todos os teus filhos que tu tens colocado nessa casa, que tem militado, que tem trabalhado em prol dos valores do teu reino. Queremos te louvar pela vida da tua filha. Ó Deus, muito obrigado pela vida da missionária Michele, pelo seu trabalho aguerrido, pela coragem que tu tem lhe dado. Nós queremos lhe pedir ao Senhor que dê a ela saúde, que dê a ela proteção, ao lado do seu esposo, do pastor Cleito, de toda a sua família, de toda a equipe, ó Deus, que com eles trabalham para que esses valores continuem sendo difundidos nessas casas legislativas. Queremos te agradecer pela tua igreja aqui presente e te pedir que o Senhor continue levantando homens e mulheres que tenham compromisso, sobretudo contigo,
que possam continuar plantando esses valores do teu reino, para que as outras gerações possam continuar colhendo. Recebe a nossa gratidão, recebe a nossa adoração nesse momento. Obrigado pela vida do teu filho que preside essa sessão. Continue lhe abençoando, ó Deus, igualmente, como tens feito com todos aqueles que têm sido comprometidamente, ó Deus, com a tua palavra. É com o perdão dos nossos pecados que nós te oramos, gratos, em nome de Jesus. Amém e amém.